Olá, boa tarde. Tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou contar para vocês como que começou a minha paixão pela culinária austríaca e alemã. Eu comecei a cozinhar muito cedo, desde os 12 anos. Minha mãe e minha avó começaram a me ensinar. A princípio, eu gostava muito era de fazer bolos, que era minha paixão, fazer receitas diferentes e gostava muito disso. Aí, depois que eu casei, eu comecei a realmente exercer, de fazer tudo o que eu gostaria, né? O que eu gostava. E então, eu descobri umas tortas austríacas maravilhosas. Pronto, eu pensei, isso é tudo que eu gosto. É exatamente isso que eu gosto. Aí, mais um tempo depois, eu conheci um casal de austríacos que são meus vizinhos, e aí comecei mais ainda a conhecer mais receitas e aprender tudo como era feito, e não era só comida, eram tradições também que foram passadas, né? Aí, com o passar do tempo, tudo foi fluindo naturalmente. E, com o passar do tempo, a governanta desse casal de austríacos, ela quis fazer um livro, um livro não, um caderno. Na verdade, era para ser um caderno de receitas com fotos, apenas isso. Mas, com o passar do tempo, ela foi fazendo e eu fui auxiliando ela a fazer a digitação, a revisão de textos, a escrita e colocar um pouquinho de histórias também, que é a primeira coisa que me chamou a atenção, que eu queria incluir. E esse caderno começou a se transformar num livro. E realmente saiu. Então, meio que por acaso, eu entrei nesse aqui, que é esse livrinho aqui. São 48 receitas e doces. Aqui só tem doces. Então, eu fiz com a Orlandina Teixeira, que é a governanta. E então, com o passar do tempo, nós fizemos o livro, vendemos, está na terceira edição. E aí começou a minha paixão pela escrita. Aí eu pensei, o que que eu vou fazer? Vou fazer um blog para mim. Comecei a fazer o blog, receitas austríacas, alemãs, comecei a colocar até outras etnias também junto. E foi assim uma experiência muito boa, a interação com o público. E o que eu queria, na verdade, era fazer também um livro de receitas que eu pudesse colocar ali tudo que eu gostaria que eu achasse que eu achava de melhor e de mais tradicional, porque o meu gosto era trabalhar na culinária clássica austríaca, o resgate dessas receitas mais antigas. E aí eu comecei a trabalhar no blog e, ao mesmo tempo, já montando essa biblioteca para que eu pudesse fazer esse meu sonhado livro, né? Até então, só sonhado, era um projeto, né? E foi ficando ali. Eu até tentei patrocínio na época, não consegui. E aí foi passando o tempo e eu fui brincando ali no meu blog com as minhas receitas. Então, aí, com o passar do tempo, eu recebi uma mensagem, um e-mail da dona Ana Lindner von Pickler, que era até na época ela era a cônsul honorária da Áustria em Santa Catarina, localizada em Três Itílias. E então ela me falou que do livro que ela queria comprar mais alguns exemplares, que ela comprava já vários, mas eu não a conhecia pessoalmente. E eu contei para ela que, né, eu tinha um projeto para Três Itílias, de um livro especialmente para Três Itílias, feito com as receitas dos imigrantes austríacos que colonizaram a cidade.
E só falei que tinha esse projeto. Olha, no dia seguinte ela me ligou, me pediu para falar mais sobre esse projeto. A hora que eu falei, ela adorou. Ela falou assim: esse projeto vai sair. Esse livro vai sair. Aí, tudo bem. Aí começamos já a trabalhar no projeto. Se eu contar para vocês que na mesma hora que eu desliguei o telefone, eu tinha tanta certeza que esse livro ia sair, que eu já fui providenciar e fazer mais receitas. Aí fizemos a reunião lá em Treze Tílias, com alguns empresários, ou Secretaria de Turismo, de Cultura, e chefe de gabinete. E aí ficou tudo definido, né? O pessoal aprovou meu projeto e eu tive o maior apoio da cidade toda. Então, não só o consulado, como a secretária, na reunião de documentos, porque fotos, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco ali como que foi feito esse meu livro. Então, eu tive o apoio da Inês, que era diretora de cultura na época, que foi até a casa desses imigrantes buscar documentos. Eu tive apoio, na época, o mesmo Hotel Tirol, que também até hoje me apoia também. E esse livro saiu, sabe? Então, no prazo de, isso foi em fevereiro, em outubro eu estava lançando na Tiroler Fest o livro. Então foi assim uma emoção incrível. E no ano seguinte, a segunda edição. Agora já estamos na terceira. Então, o livro é esse aqui, para vocês não ficarem tão curiosos, tá? Para quem não conhece, porque tem muita gente que já conhece, tá? Então, aqui é o Edelweiss, que é a flor do amor eterno, né? Então, ficou um livro assim bem assim caprichado. Ele é feito em capa dura, com verniz de proteção nas páginas. Aqui eu conto sobre a história de Treze Tílias. Aqui a casa do ministro que fundou Treze Tílias. Hoje é um museu. Então, aqui é o prefácio que a dona Ana Lindner von Pickler fez para mim. Para mim, não, para o livro, né? E aqui todas as receitas que eu tenho. Então, eu fiz em forma de sumário, onde você pode olhar todas as receitas que, por exemplo, receitas salgadas. Aí você escolhe receitas salgadas, entre carnes, acompanhamentos, pratos principais, saladas, sopas. Então, aí vem a parte dos doces, né? Que é melhor. Então, tem bolos e pães, aí bolachas. Friturinhas para o lanche da tarde, aí tem também as sobremesas e as tortas também, que estão aqui separado. E então a primeira parte são receitas dos imigrantes, tá? Esse aqui é até o dono do Hotel Schneider, lá de Treze Tílias, que é vindo para o chegando, vindo não, saindo da Áustria, né, para o Brasil. Então, o que que eu fiz? Eu fiz com a foto, tem a foto do imigrante que mandou a receita, tem a receita como eu fiz, fotografei. É claro que é um livro que eu digo assim bem artesanal, sabe? Não, as fotos são meramente ilustrativas para você saber como ficou o prato. E é onde que foi tirada a receita tá? Então, todas essas receitas, ela tem a história junto. Tem a história também do imigrante que mandou a receita. Aonde ele nasceu, quantos filhos teve, a profissão, algumas curiosidades. Tem umas historinhas muito bacanas também de cada um deles. Então, olha só, que coisa mais linda, a fofura, né, desse casal. Aqui também é um casal que ele está em traje de casamento
Então, olha, se eu for assim falar para vocês, essa aqui de uma grande amiga minha, a Gertrudes, a Trude, que é agora a Ex-Café Trude, lá em Três Itílias. Ah, eu deixo contar para vocês, eu sou de Curitiba, mas é a minha segunda cidade, não adianta. Então, assim é a primeira parte. Depois, a segunda parte são receitas da culinária clássica austríaca. E então, aqui eu coloco até, eu procuro contextualizar na história e na geografia algumas das receitas também. Porque, por exemplo, você não sabe que polenta cremosa de Vorarlberg, né? A pessoa nem sempre conhece o que é o Vorarlberg. É um dos estados da Áustria, né? Então, assim foi feito aqui. Então, eu tenho várias e muitas dessas receitas, olha, até o chucrute aqui eu ensino a fazer, tá? E muitas dessas receitas aqui, elas são também coincidentes na culinária alemã. Por isso que eu digo que eu trabalho com receitas austríacas e alemãs, tá? E aqui é o bolo da Carinthia, que é um bolo típico de Páscoa, delicioso, e até me dá água na boca já. Então, aqui a panqueca do imperador, que é o Kaiserschmarrn, tem esse, aliás, esse aqui, tá? E então é assim. E a última parte eu fiz com as minhas receitas, seriam as receitas da minha família e algumas que são minhas criações. Aqui tem, por exemplo, cuca da minha avó, tem saladas, tem esse aqui que é o bolo de bolacha, então coisas que remetem à minha infância. Olha esse cookie, aqui no Paraná a gente chama de cookie, tá? Aqui eu coloquei cuca, né, por ser de Santa Catarina. Essa é da minha avó, essa receita aqui. E essa aqui foi toda desenvolvida por mim, essa receitinha. E eu vou contar para vocês que esse livro, ele já está na terceira edição. E eu fiz o pré-lançamento, tive a honra de fazer esse pré-lançamento desse livro em Viena. Foi assim, olha, emoção pura. Emoção pura. E assim, eu só tenho a agradecer depois desse livro que me trouxe o que eu assim julgo de melhor, que são as pessoas que eu conheci nesse Brasil todo, durante as feiras, as exposições que eu fiz, simpósios, aula show, olha, cursos. Então, eu recebo esse feedback das pessoas e as pessoas sentem o carinho com que eu fiz esse livro. Então, eu fico muito grata por isso, por essas pessoas, que muitas delas são minhas amigas mesmo, que eu julgo amigas. Então, só não só no Brasil, como no exterior. Eu tenho amigas em N partes do mundo. Eu não poderia citar a quantidade de países. É a realidade, assim. Então, esse livro, ele foi, viajou bastante para muitas e muitas cidades do Brasil e do exterior. Do Brasil, acho que todos os estados, não tem estado que eu não mandei esse livro. Então, eu sou uma autora independente e eu vendo o livro diretamente, mas eu tenho a venda nas livrarias Curitiba, pelo site, só pelo site agora, e também em Três Itílias, que eu tenho diversos pontos lá em Três Itílias que me apoiam à venda, que eu sou muito grata, por sinal. Então seria isso. Eu espero que vocês gostem da minha história e dá um like, um joinha aí para mim. Se inscrevam no meu canal. Eu vou deixar o contato das minhas redes sociais aqui na descrição do vídeo. E vai ser um prazer enorme você receber o contato de vocês. Coloca lá uma receitinha que você gosta. Se você tem uma dúvida,
Vai lá, se lembra de uma receita, me fala, eu vou lá e eu vou responder para vocês, com certeza, tá bom? Um grande abraço, tá? Fica com Deus e até a próxima, até breve, se Deus quiser. Tchau, tchau.